Jogaço! Corinthians e Red Bull Brasil? Vamos saber como é que foi esse jogo aí, ó. Primeiro tempo, 10 minutos ali, ó. Red Bull chega com perigo no gol do Corinthians, cara. Quase, hein? Cássio tava lá. 15 minutos, linda arrancada do Fabiano Heller. Veio ali de trás, ó. Ele abriu na esquerda pro Alan Dias. Hã? Aí o meio-campista cruzou rasteiro, mas o goleirão do Corinthians tava lá, fez a defesa. 16 minutos, o Jocinei. É ele, o cara que chuta bem, arriscou de longe ali, ó. 21 minutos após a cobrança de escanteio, a bola desvia no miolo da área. 28 minutos, linda jogada de Alan Dias pela esquerda. Ele cruza na cabeça de Edmilson, mas o Cássio estava lá, fez a defesa. Na sequência, o Corinthians ali deu o troco no cruzamento e a bola foi no travessão. E aos 30 minutos, o arremate de quem? Emerson Sheik assustou, mas o Juninho estava lá, fez a defesa. E o segundo tempo, como é que foi? Alan Dias, aos 9 minutos, recebe na entrada da área, chuta rasteiro, mas o Cássio tava lá. Aos 12 minutos, contra-ataque rápido do Corinthians, é. Wagner Love, enfiada de bola, chuta forte por cima do travessão. 16 minutos, cruzamento na direita, no segundo pau, e o Alan Dias quase chega pra completar pro gol. 17 minutos, grande defesa do Juninho, cara, no belo chute do Jadson, valeu Juninho. 19 minutos, Jocinei, ele que chuta bem de longe, arriscou mais uma, quase. 39 minutos, Wagner Love chuta cruzado, a bola passa perto, mas ó, sai pela linha de fundo. E o resultado da partida foi esse aí, Corinthians 0, Red Bull Brasil também 0. O técnico Maurício Barbieri destacou o bom resultado, arrancando um empate fora de casa, e diz que o foco agora é no próximo jogo. A gente veio com o pensamento de vitória, teve algumas oportunidades, sabia que não teria muitas, né? Porque, enfim, um adversário muito qualificado, jogo complicado, mas eu acho que a equipe se comportou bem, jogadores muito guerreiros em campo, solidários, se ajudando. A gente procurou fazer o melhor jogo possível. Eu acho que é um resultado bom pra gente, sim. Acho que a gente precisa manter a mesma filosofia, o pé no chão. Então, quando as coisas acontecem do jeito que a gente não esperava, né, a gente ajuda dessa maneira. Então, agora que a gente teve um resultado que a gente considera positivo, é a mesma coisa. Manter o pé no chão, foco no próximo adversário, que é o Botafogo. O zagueirão Anderson Marques reconhece a qualidade do adversário Corinthians, mas diz que o time foi para buscar os 3 pontos. Pela dificuldade da partida, pelas circunstâncias, né, do jogo... Corinthians é uma equipe que não perdeu ainda em 2015, né? Uma equipe, pô, muito qualificada, que tem jogadores que podem decidir a qualquer momento. A nossa equipe fez um grande jogo, apesar do empate, a gente não deixou de jogar, a gente tentou jogar. Tivemos algumas chances, podia ter saído até com um resultado melhor. Mas a gente sai não totalmente satisfeito, né? Porque a gente queria a vitória pelas nossas circunstâncias, pelos nossos objetivos no campeonato. Mas a gente está feliz pelo jogo, pela atitude que mudou novamente, desde o jogo do Rio Claro, depois do último jogo que antecedeu o Rio Claro, que não foi nada que a gente esperava, que a gente programou durante pro nosso campeonato. Mas a gente está feliz pelo resultado, a gente está no caminho certo. Esses últimos 5 jogos aí a gente vai conseguir incorporar esse espírito e eu tenho certeza que a gente vai fazer grandes jogos.